Thank <laughs> you. Olá, boa noite e bem-vindos ao programa Nossa Fé, Nossa Vida, transmitido por intermédio do canal 49 na Diocese de Fresno, todos os domingos às 7 horas da noite e repetido às terças-feiras às 6 e meia da manhã. Eu sou o diácono João Souza da Paróquia de Santa Brígida de Hanford, fazendo o programa juntamente com o seu padre Isaac de Menezes. Boa noite, Sr. Padre. Como é que está? Está bom? Tudo bem. O senhor esqueceu-se dos nossos amigos na Artesia. Ok, diga. É no domingo, às uhum. seis da noite. Eles transmitem na Artisian primeiro do que a gente transmite aqui. Olha lá. É? É, os da Artisian são mais espertos. <laughs> Vem o nosso programa primeiro. Oh, primeiro do que a gente. É? Oh, eu, pensava é. que, eu pensava que era ao contrário. Ah. Passava aqui primeiro. Não, passa lá primeiro, porque estes programas são produzidos e postos no Facebook. E a Rádio e Televisão Artesia faz o download ah, uh, diretamente do, um, do um, uh, como é que a gente diz, uh, da internet. Uh -huh. e, uh, e e passam primeiro que a gente. Eles também passavam entre logo, mas não sei se ainda passam. E é claro, na internet podem ver isso a qualquer hora do dia ou da noite, em qualquer parte do mundo. Basta ir, e eu vou dizer as letras em inglês, knxt.tv e depois toca-se no botão que diz playlists e se fizerem isso vão ver as nossas caras e é só fazer o clique uh -huh. na data certa hoje é 11 de fevereiro de 2018 e assim podem ver o nosso programa e até que se gostaram muito e não entenderam tudo podem ir para trás e ouvir, ver e ouvir tudo de novo até que aprendam tudo o que a gente disse aqui. 2018. 2018. E que é que me parece? Que é que me parece? Eu parece que estou a ficar mais velho. Ah, é? Eu nunca tive tanto velho. Não? Não. Está então, dia para dia? É. 2018. Yeah. E já é assim há 68 anos. Cada dia que passa eu vou ficando mais velho. Está bem? É. 2018. Parece incrível. Há anos atrás. Ninguém... Não era 2018, há anos atrás. Há anos atrás não. Mas ninguém pensava nisso, em 2018. <laughs> ah, não. Isso era no futuro, uh -huh. lá muito para diante. É, não era. Agora o senhor ainda não, pois. Peste, também, eu também eu não, não pensava assim em grandes coisas em 2018. Uh -huh. Agora já. Já? Yeah. Agora já pensei em 2050, coisas assim. Ah, oh, 2050? Sim. Nesse tempo eu já estou do outro lado há muito tempo, se Deus quiser. Uh -huh. E. é uh, de rezar por si. <laughs> por favor. E <laughs> o também pode mandar rezar uma missa para mim. Uh -huh. Olha, o João Sousa está do outro lado uh -huh. e eu vou dar um empurrão para o céu. Há de ser quando de passar no Ordon. Ah. No Ordon, Ordon. Oh. Aham. No, ordo, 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 uh -huh. no yeah. leverinho das missas. Hein, lá, tão... Ah, sim, que agora os diáconos vão começar a aparecer. Não, já estão há anos pois, mas aqui só morreu três diáconos na nossa diocese em oh, toda a história da diocese uh -huh. e o último morreu uh, há um ano uh -huh. e o outro morreu há dois uh -huh. e o outro morreu há três oh, e até ali nunca tinha morrido um diácono na diocese uh -huh. uh -huh. agora quando, quando eles estiverem a ver este programa já pode ter morrido mais algum uh -huh. <laughs> eu já posso ter ido a gente nunca sabe de um dia para o outro qualquer pessoa pode morrer pois é ah, muito bem, 11 de fevereiro, dia de Nossa Senhora de Lourdes, hum. o Dia Mundial do Doente. É claro, hoje não se celebra Nossa Senhora de Lourdes. Porque é domingo. Porque é domingo, o domingo tem precedência, é o sexto domingo do Tempo Comum. Sim, e também é tempo de carnaval, é este fim de semana que vem. Super. Ah, eu ia para dizer, você vai ter menos gente da missa, mas por mexicanos talvez não faz grande diferença. Não, uh, isso é interessante, os mexicanos não não faz parte da, da cultura deles. Ah, mas os portugueses, vá. Ah, bem. Mas não sei se, bem, nos açorianos, texerenses, fazem eu não sei se lá no continente se faz muita coisa. Não. Ah, no, não sei, na Madeira a gente vê às vezes ali coisas mais frescas, Sim. no dia de Carnaval. Ah, mas eu acho que isso é, são coisas... É imitar os brasileiros. Ah, isso é coisa para a televisão. Não sei, não sei se, se é só na televisão. Então estão todos em casa na televisão a ver. Não, sei. <laughs> ah, não mas ah, as danças de carnaval aqui na Califórnia têm grande representação. Este domingo vem, este sábado e domingo, costuma haver toda a noite, não é? é o ano passado eu fui, fui a Ranford. Ah, ok. E eu estava em casa a ver no meu iPad. Ah, sim. É, que lhe passa ao vivo? Desde Ranford. Não, passa desde terloc. Oh. e depois os grupos todos passam por Trilog uh -huh. e eles tiveram a passar, passaram toda a noite ao vivo uh -huh. e eu pus no meu iPad e liguei com a corda, com a corda elétrica HDMI do meu iPad à televisão Sim. e a minha mulher e eu estávamos sentados na televisão na, na, <laughs> na casa, no sofá pois. em casa a é ver bem. na televisão as danças de Trilog. Veja, é melhor no salão. Ah, mas quem não vai lá? Obviamente. Mas é melhor no salão. Claro que porque, sim. Porque de repente uma dança não é muito boa e depois vão lá atrás e, e passa-se melhor o tempo. Yeah, e a gente está em casa e a dança não é muito boa, a gente apaga por um bocadinho <laughs> e a gente tira um break <laughs> e volta dali a bocado. Enfim, mas não. este fim de semana deve haver danças de carnaval por toda a banda e já de quarta. Espera! Sim, é, é já hoje. É já hoje. É, é já hoje, já acabou. A semana passada. Ah, é, foi Mas a tá semana a passada. Mas alguma coisa. Foi a noite passada e, e esta noite. Porque quarta que vem já é a quarta-feira de cinzas. cinzas. Este ano a quarta-feira de cinzas é no dia do Valentine's. Uhum. Qual é que a gente deve celebrar, Sr. Padre? Uhum, Valentine's. <laughs> Valentine's? É. Não a quarta-feira de cinzas? Oh, não, não percoem. Porque... Ok, não sei. Não, eu acho que é melhor o Valentine's. Ok, temos muitos dias da Quaresma e 90 anos só temos um. <laughs> não, não, esse dia, esse dia de quarta-feira de cinzas é, é um daqueles dias. Se eu chegar algum dia a estar numa paróquia grande ou tiver diáconos é um dia que não aparece. Uau! Isso é em protesto ou o que é? Não, é assim. Talvez, talvez não. Talvez eu celebre a primeira missa de manhã uh -huh. e depois vou-me E uh -huh. vou deixar os pobres dos diáconos tomar conta. Oh, coitadinhos. Yeah. É, mas é o que eu vou fazer. O senhor acha que é um bocadinho, há muita devoção às cinzas? Há oh, muita devoção. Mas aquilo não é devoção, aquilo é. Aquilo é, é um bocado Uau! Wow. Yeah, é, é por todas as. Uh... Por todas as igrejas, a gente vê que a quarta-feira de cinzas já está, talvez o dia de mais gente na igreja. Não, não, não é bem assim, mas. Uh... Olha, que ali em Hanford há cinzas, à noite, não. eu vou sempre à missa da noite, que eu trabalho durante o dia, e, uh, e a gente dá cinzas, e dá cinzas, e parece que a igreja está a ficar vazia, e eles estão ainda a entrar lá no fundo, ah, e a gente dá mais cinzas. Pode ser, eu acho que não. Eu acho que vem mais gente ao domingo do que vem nos dias de, de cinzas. Não, não é Hanford? Não, não, vá. <laughs> Não, dia eu vou contar. Não, não tem paixão. <laughs> Bem, olha... Ok, vamos a isto então. Vamos então à primeira leitura, porque já está quase a acabar. É. Então a primeira leitura vem uh, do livro de Livético, que vai ser importante para entender o Evangelho. O Senhor falou a Moisés e Arão, dizendo... Quando um homem tiver na sua pele algum tumor, impigem ou mancha esbranquiçada que possa transformar-se em chaga de lepra, devem levá-lo ao sacerdote Arão e a algum dos sacerdotes seus filhos. O leproso, com a doença declarada, usará vestuário andrajoso e o cabelo em desalinho. Cobrirá o rosto até ao bigode. E gritará: impuro, impuro. Todo o tempo que lhe durar a lepra, deve considerar-se impuro. E sendo impuro, deverá morar à parte, fora do acampamento. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu então, acho que. Diga. Bem, eu ia dizer que eu acho que até ter sinal de lepra era porque podia ser que não fosse lepra uhum. porque se alguém tivesse lepra naquela tempo não havia cura para a lepra sim, sim. então isso, isso era mais eu acho que era, a gente diz lepra mas era várias doenças da pele é, e uh, ainda hoje em dia há muitas doenças na pele às vezes pessoas que têm os braços é ou contagioso. as pernas todas chagadas e, e naquele tempo em que as pessoas viviam em acampamentos uma doença daquelas podia devastar uma comunidade inteira e então as instruções eram que a pessoa que estivesse assim ficava fora do acampamento até, até se curar. Agora, como aqui diz que possa transformar-se em chaga de lepra, não quer dizer que seja lepra no começo, uhum. mas se continuar e continuar, e pode, pode depois ficar numa circunstância em que, uhum. em que se apega a outras pessoas. Mas a gente, normalmente, quando fala desta leitura, refere-se a isto a lepra. Mas não é, isto tem vários graus de doenças da pele. Uhum. Um, e era para o bem da pessoa uhum. e também para o bem da comunidade, uh, porque não tinha outros, outros métodos de, uhum. de, de, de proteger-se ou de, ou de fazer bem à pessoa. E só porque tinha que ficar fora do acampamento, não quer dizer que era necessariamente assim abandonado para morrer. Iam levar comida. Yeah. E, e coisas assim. E às vezes havia vários, várias pessoas, às vezes havia um grupo de pessoas Sim. nessas condições e, uh, e, e juntavam-se uh -huh. e, e eram apoiados pela comunidade. Mas de qualquer maneira era uma situação desoladora. Claro. Para quem se via uh, posto à parte. Estou lembrado quando eu estava no seminário de Angra, eu tive a papeira, a, a, a papeira que eles eram, era o sarampo. Hum. E eles. Eu tive o sarampo e a papeira de uma vez. E eles, com medo de apegarem a outros, a minha cama foi mudada para o porão das malas. <laughs> e eu fiquei uma semana sozinho no, no porão das malas que era a seguir à camarata. Eu via o, o, os outros estudantes a ir para a camarata. E eles ao longe abanavam e tudo. Mas ficar ali, e os ratos às vezes passavam por ali <laughs> e tudo mais... Aquilo para mim foi uma. Eu tinha na altura talvez uns 13 anos, 13, 14. Aquilo foi uma situação desoladora. Sentir-se que não pode fazer parte da comunidade. Uhum. Uma pessoa fica, como eles dizem em inglês, astrocized. Sim, mas, mas mas sabia que era. Temporário. Se bem, sabia que era temporário e também. Não queria passar isso aos outros. Claro que não. Então aí não a, a verdade que estava assim posta à parte, mas era para um bem maior, não era por mal. Mas, mas uma pessoa sente-se mal lá mesmo. Pode sentir-se, mas. Não mal com revolta, a gente não fica Sim. revoltado. Eu não fiquei zangado uh -huh. de não terem feito isso, de maneira nenhuma. Ah, não, porque não fizeram nada. Não, mas. Ah, mas... Estando lá todo o dia, de manhã à noite, de noite e de dia, sempre sozinho, é difícil. Bem, caros amigos, vocês não precisam estar sempre sozinhos, olha, levantem-se, vão agora à geladeira, agarrar uma cerveja, um refresco, a gente também vai descansar, dizem que já estamos há 15 minutos, temos um intervalo, a gente volta até já. Join KNXT and Holy Spirit Church every Sunday morning at 10 a.m. for a live Mass, the only live Catholic Mass direct from Holy Spirit Church on KNXT, Channel 49, 35, and 38 Bakersfield, and streaming live on knxt.tv. The first live mass every Sunday at 10 a.m. on KNXT and KNXT.tv. We're here before dawn. We're here at midnight. We're here when life begins and here when it ends. We spend hours training, bonding, and earning their trust. We are their voices, their allies, and their advocates now and in the future. This is not just our job. It's our passion. We are Fresno Chaffee Zoo. Olá, bem-vindos de novo ao programa Nossa Fé Nossa Vida, neste segundo domingo de fevereiro, a 11 de fevereiro de 2018. Se o padre Isaac falámos na, na situação das chagas da pele no acampamento dos israelitas no Antigo Testamento e como é que eles tratavam isso, quer dizer mais alguma coisa ou vamos ao Evangelho? Não. Um, bem, eu só, eu, um, eu só cheguei a ver pessoas com lá por uma vez. Um, não sei se o senhor teve alguma vez. Eu nunca vi. Não, eu vi até por acaso foi talvez duas vezes. Um, Aonde? Foi no Vietnã. Já esteve no Vietnã? Já. Esteve lá no. Não foi no tempo da guerra? Não! <laughs> que eu estive quase aí! Não, não foi no tempo da guerra. Mas então vi o leproso. Eu foi o Vietnã. Vietnã? Ai, quanto tempo é que já no Vietnã? Foi talvez há mais de 10 anos. Já. Uh, já sou padre há 7. Talvez por volta de 10 anos. Uhum. E eu fui com um dos, um dos meus melhores amigos, que é, que é de vietnamita. Uh, e estávamos num, num mercado, assim que estava a vender, estava lá a vender basicamente tudo, não é? Tudo. Uh, até tinha uh, o que nós lá na Terceira chamamos que é airós no continente chama-se Enguinhos. Ah, isso uh, E até então, tinham isso lá a vender. Eu, gostei Eu gosto de ver coisas assim. Uh, nunca comi, mas eu gostava, eu gostava de provar. Uh, tem a nas Rebeiras, em São Jorge? Eu já não sei se tem. Na, na terceira, eu acho que já não tem. Ah, não sei. Porque uh, quando eu era criança tinha, mas agora uh, corre, poucas, uh, poucas Rebeiras correm. E depois muitas vezes já nisca, chegou ao mar e, e eu acho que, eu não sei se. Uh, ok. E provavelmente. Então? Ah, e depois eu estava lá a andar de roda sozinho e depois eu vi -o lá ao longe. Assim, uma pessoa... Bem, eu vi lá ao longe uma coisa a mexer no chão. E eu, uh, ao princípio, pensava que era um cão. Uh, e o chão estava assim, meio alagado, tinha uma coisinha lameira, que era tudo terra. E, uh, e depois eu fui aproximando, aproximando, e aí foi quando eu vi que era um homem. Que estava em cima de um papelão, no meio do loutro. Né? Uhum. E... Uh, estava todo coberto e via que não tinha dedos e oh, wow. a cara não a chegava porque tinha a cara tapada oh, wow. mas era assim dessa dessa maneira pois e, é horroroso pois é e ele estava lá a pedir oh. era o que eu estava a fazer mas eu também não estava a maior parte das pessoas não davam nada nada estava tudo andado de roda ninguém queria chegar perto é ninguém e eu também para dizer a verdade embora que eu soubesse que hoje tem cura para a lepra mas eu também não não toquei só vi, vi longe, foi só e, uh, e depois a segunda vez que eu vi também no Vietnã foi num lugar do, um, bem no meio do Vietnã onde tem uh, uh, um santuário de Nossa Senhora que é uh, a Nossa Senhora de lá, lá, ah, lá Vem temos uma igreja em França exatamente lá e, uh, e lá também uh, tem lá umas freiras e, e nesse santuário elas tomam conta de leprosos Uau. e isso é, eu vi lá um, vários leprosos e as, e as freiras a tomar conta deles sim, sim. Ah, que eu acho que isso dava um, dá um ah, de todos os santuários que eu já tive eu gostei muito daquele porque aquele santuário ah, um ah, não tinha quase nada de coisas a vender era uma coisa que se nota e também tinha <laughs> pouca gente a pedir, mas tinha, tinha aquelas as freiras lá num, num, numa casa grande a que tomar conta de, de leprosos e de outras pessoas com, com doenças grandes e graves. Wow. E um, isso é, é uma coisa de botar medo, para dizer a verdade. Yeah. E de dar muito, fiquei com muito respeito. Por acaso, as pessoas que tratam de, de, dos leprosos, uhum. só, só a pensar, eram, eram as, as freiras de, da Madre Teresa, né? oh, que estavam okay. lá, e elas a tomar conta dos leprosos, então, eu acho que é, é, wow. é difícil. Sim, sim, sim. Ok. Vamos então. E, um, e isso tem a ver com o Evangelho, não é? Porque claro. o Evangelho... Uh, bem, vamos ver, mas o da primeira leitura e o que faziam uh, aos leprosos vem à origem da, da primeira leitura. Yeah. Ok, caros amigos, então, Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Naquele tempo veio ter com Jesus um leproso, prostrou-se-lhe de joelhos e suplicou-lhe: Se quiseres, podes curar-me. Jesus, compadecido, estendeu a mão, tocou-lhe e disse: Quero, fica limpo. No mesmo instante, o deixou a lepra e ele ficou limpo. Advertindo-o severamente, despediu-o com esta ordem: Não digas nada a ninguém, mas vai mostrar-te ao sacerdote e oferece pela tua cura o que Moisés ordenou, para lhes servir de testemunho. Ele, porém, logo partiu, começou a apregoar e a divulgar o que acontecera e assim Jesus já não podia entrar abertamente em nenhuma cidade. Ficava fora, em lugares desertos, e vinham ter com ele de toda a parte. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E então, o leproso aproximou-se de Jesus. Senhor, essa é com aquela pergunta se quiseres podes curar-me um, como que se Jesus não não quisesse uh, mas talvez uh, existe uma diferença entre o querer e uh, uh, bem se começou não quisesse na questão de poder ou pedir uh -huh. mas às vezes não quer é isso é yeah. o que a, a pergunta está aí Yeah. Poder pode, mas não sempre não quer. E porquê é que não quer? Porque pode ser que essa doença seja o melhor para mim yeah. Uh, yeah. e não sempre a cura. Mas isto também pode ser uma atitude de fé. Uhum. Uh, isto indica que o leproso tinha fé em Jesus, de que Ele tinha poder para o curar, se o quisesse curar. Uh, agora era mais uma questão de Jesus crer ou não crer. Porque, e ele, assim, já tinha mostrado a fé suficiente para ser curado. Porque Jesus curava as pessoas de acordo com a fé deles. Se eles tivessem fé para ser curados, eram curados. E, e isto mostrou a fé e Jesus disse, quero, fica limpo. Isto é que foi. Imagina uma pessoa que se sente condenada para sempre a ter a lepra, ir morrendo devagarinho, aos poucos, e de repente está limpo. Jesus mandou calar e não digas a ninguém. Mas não adiantava. É mesmo gostoso de calar uhum. quando a gente tem lepra e depois fica limpo e vai sair, vai para casa. Quer dizer a toda a gente no caminho. Depois aí vem várias vezes uh, acontece isto no Evangelho: que é que Nosso Senhor diz, não digas a ninguém. Uh, não... Sobretudo em Marcos, Sob... mas não só. Sim. E aí qual. Uh... Será? Eu penso que é fácil de ver isso. Há várias razões. Há uma delas é que as pessoas não vão compreender o verdadeiro messianismo de Jesus Cristo. Vão vê-lo como um malabarista, um curandeiro, uma pessoa que é capaz, capaz de fazer coisas mirambulantes. E o messianismo de Jesus não é esse, de maneira nenhuma. E também... Jesus teve aquela experiência em Nazaré, em que as pessoas que o conheciam desde criança e depois viram ou ouviram que Jesus fez milagres, rejeitaram-no em Nazaré, porque não aceitavam o messianismo de Jesus Cristo. E então, como as pessoas possivelmente iam desenvolver uma ideia equivocada do verdadeiro messianismo de Jesus. Ele preferia que eles fossem, fossem conhecendo o messianismo à medida que iam adquirindo fé. Fé fosse ligada com esta coisa de acreditar que Jesus é o Messias. Se ele é o Messias só porque faz coisas mirambulantes, Jesus não queria. Fosse esse o messianismo que as pessoas tinham, ou a ideia que eles tinham do messianismo dele. Penso que isso é alguma das razões. Sim, eu acho que sim tá bem Eu acho que... Porque muitas pessoas às vezes querem o milagre, mas não querem o Deus por trás do milagre. Yeah, yeah. Uh, Interessante. E isso às vezes talvez seja for uma forma de Nosso Senhor não querer atrair um, assim aquelas pessoas que não estavam preocupadas com, com o reino, mas andavam só preocupados era com, consigo, embora que fosse. Óbvio, por razões mais que válidas. Uhum. Uma coisa, eles dizem que a gente já só tem três minutos. Uh, Jesus disse a Ele: Não digas a ninguém, mas vai mostrar-te ao sacerdote. Uhum. Uhum. Será que nisto há uma imagem da, da confissão? Que a gente às vezes tem também a lepra do pecado na alma uhum. e, e a gente vai para Jesus que nos ajude e Ele também nos diz: Vai-te mostrar o sacerdote faz uma boa confissão, uhum. limpa a tua alma da lepra do pecado e depois terá, terás vida. Uhum. Será que Bem, ou... eu acho que se existe a obrigação, eu não sei se é tanto com o pecado, mas sim com o sacerdote, que é aquela gente que reconcilia com, uh, com Deus e com a comunidade. Porque eles no Antigo Testamento tinham que ir com um sacerdote, como vimos na primeira leitura, mas era para o sacerdote dizer: "Estás limpo". Era como, como antigamente, era o sacerdote na freguesia, era o doutor, era, era tudo, não é? Então aí hoje iam com um sacerdote, porque também naquele tempo de certeza era uma pessoa assim com um pouco mais de estudo, talvez a, a única que estudasse, Sim. e por isso era, era vista assim. Aí vai com um sacerdote hoje, ah, talvez aí nesse sentido de, de aquele que que por meio da confissão uh, está reconciliando com Deus e com a comunidade, ou é o representante, o representante da comunidade. Yeah. E agora que estamos a chegar ao tempo da quaresma, já começa domingo que vem, isto quase que já nos faz um bocadinho da ligação, em que embora Jesus pudesse na altura não ter a, a ideia de ligar as duas coisas, a gente pode fazer essa ligação, uhum. podemos fazer uma comparação. Do, do pecado ser a lepra da alma, aliás, isso tem sido feito ao longo de, dos séculos por, por muito, muitos padres, muitos, muitos santos, etc. Bem, eles dizem que a gente já está em menos de um minuto. Uhum. Você quer dizer só uma coisa muito rápida? Olha, olha muito obrigado por, <laughs> por terem acompanhado a gente mais uma vez ah, e com muita paciência. Ah, é só. E depois já temos agora a quaresma. Assim que. Há que aproveitar a quaresma para para que seja um tempo que nos aproxime com Deus no meio deste mundo em que parece cada vez mais que tem as costas viradas para Deus. Muito bem. Bem, caros amigos, acabou-se meia hora de conversa sobre a leitura da missa de hoje. A todos vós, muito obrigado pela vossa atenção. Preparemos-nos para uma, viver uma santa quaresma. Boa noite. Yeah.